Vilma Produção Audiovisual. Audiovisual. Apresenta. Canal. Corsa. Ignorante. As minas da rua se amarra no tal de. Relacionamento mais estranho. Pode me bloquear, só me procura quando resolver me amar. Quando seu coração também. Tentada violenta. Tá na hora do amor, o Luan te ama. Uma palácia de um azul, onde rolê na quebrada. Chega de notícia ruim. Bebe de cerveja de garrafa e nunca ligou. E toda vez que eu relaxo, eu imagino o mundo belo assim. Mais um dia sem motivos, ela me falou. Canal Corsa Ignorante.